A votação para a primeira volta das eleições legislativas na Lituânia está a decorrer e a bom ritmo. Cerca de 2,4 milhões de eleitores estão aptos a ir às urnas ao longo do dia para eleger 141 deputados para mandatos de 4 anos. And nowadays as person Lithuanian we have to be very, uh, very conscious about who we are voting and to show just your support. <laughs> Segundo os especialistas, as eleições poderão levar a que os sociais-democratas da de oposição e os partidos mais pequenos de centro-esquerda substituam a coligação governamental de centro-direita. As medidas rigorosas contra a covid-19 e o afluxo de migrantes lançaram dúvidas sobre o governo da primeira-ministra conservadora Ingrid Szymonite, que assumiu o cargo em 2020.